Boa tarde, pessoal, boa tarde. Hoje é dia, deixa eu ver que dia que é hoje aqui. Eu não vi mosca aqui nesse lugar, hein? Não sei se é porque é muito frio. Não vi uma mosca. Hoje é dia 29 de dezembro de 2015. Agora é, deixa eu ver aqui. É 1 hora da tarde, 1h10. Engraçado, não vi mosca aqui nesse lugar. Estamos aqui na cidade de próxima cidade de Lausana aí nas adjacências, né? Que bairro aqui é, acho que aqui é Monte alguma coisa. É, tô decorando os nomes ainda dos lugares, das regiões aí. Aqui, deixa eu ver ali, é Mont-sur-Lausanne. Alguma coisa assim. Não sai muito bem a pronúncia, mas a gente vai arriscando. Tá nublado, não tá frio, era pra época de muito frio aqui, ó, área de 50 quilômetros. Aqui não é milha, né, que nem nos Estados Unidos, acho que lá é milha, daqui é quilômetro mesmo. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha lá, se vocês verem lá em cima, nós vamos ver nas montanhas, ainda tem um pouco de neve ainda. Deixa eu dar uma ligadinha aqui no limpador que tá embaçando. Aí. É que esse troço aqui não deu certo, não. Deixa eu entrar aqui à direita. É que vocês não estão vendo, mas lá no topo daquelas montanhas, lá em cima, tudo branquinho de neve. Como eu tava falando, então é época que já era pra estar muito mais frio, viu? Muito mais frio mesmo. E mas é, tá meio fora de padrão aí essa época. Logo, logo já começou o inverno, logo, logo vai começar a fazer neve. Tem previsão de neve aí para semana que vem, segundo a meteorologia. Neve forte. Aqui já tinha uma placa lá em cima dizendo que aqui a pista é bastante escorregadia. Tem que tomar devagar. Falar bem a verdade, eu não dirigi ainda com o automóvel, carro pequeno na neve. Mas tem que ter um cuidado redobrado porque escorrega muito. Região Romanel. Tudo morto, tudo paradão. Olha os corvos ali, ó. O bicho mais medonho. Tá comendo um olho de uma pessoa ali. No mínimo. E 50 também, área de 5. Ai, que bonito esses lugares. Essas construções aqui, ó. Semana que vem, se tiver neve, a gente vai fazer uns vídeos aí na região de neve. Aqui tem muito desses caminhões pequenos, essas três quartos aí, ó. Iveco, Ducato. Tem bastante aqui. Pra entrega, né? Ali um jipinho de tira-neve. Cuidado, saída de crianças. Vira a placa ali, eu já tô aprendendo a ler, hein? A ler é mais fácil, pelo menos pra mim, de que pronunciar. Mas diz que o passo principal é esse mesmo. Você vai aprendendo a identificar as palavras, depois vai praticando a fonética, né? Que é o biquinho, iti, di. Tem que treinar, é. Às vezes o pessoal acha que é meio estranho um pouco falar assim, meio com biquinho, meio com bique. Mas é como eu já falei em vídeos anteriores. É você que tá no estado deles, você tem que se adaptar. Aqui é uma autoestrada em cima, eu normalmente passo bastante caminhões por aqui. Mas eu tô com pressa aí, olha lá, ó, passando um. Normalmente
É a rodovia, né? Falando assim. Então, qualquer hora eu vou passar por aí, dar um tempo aí e vou fazer umas filmagens dos caminhões. Gente, dirige meio assustado, rapaz. Mais assustado que cachorro quando rouba banho. É, o trânsito aqui é tudo. Não que seja muito diferente, mas a gente tem que estar. Tem dois fatores. Agravante, né? Uma que você não tá no seu país, outra que você. Algumas mudancinhas, então você tem que estar sempre atento a tudo. Na verdade, você tem que estar com a dobrada atenção, né? Porque um estrangeiro aqui, quando ele é pego pela polícia aí, os caras tiram o caldo do cara. Então o cara tem que andar 100% certo, não tem meio certo ou mais ou menos certo. Então tem que estar toda a vida ligadão mesmo. Aqui, ó, no sentido. Renon Pri. Pri. Pri, pri, alguma coisa assim. Ranão. Tem que raspar, ranão. Ranão Pri. Por aí, devagarzinho a gente vai vendo. Praticando. No começo tá muita vergonha a gente falar, porque a gente acha que tá falando errado, que tá ficando, que vai ficar aí esquisito. Mas é o certo. Não adianta. As estradas são relativamente boas aí, como vocês podem olhar. Não tem nada de anormal também, nada de especial. Deixa eu dar um aqui, tem um. Se vocês repararem bem, aqui não vai dar de ver, mas se vocês repararem bem lá no fundo lá, tem uma névoa branca, é a névoa do lago. Do aquecimento, na verdade, da água do lago. Agora já passou. Fica atrás desse espinho aí. E aqui vai dar pra ver. Lá no fundão, lá, ó, se vocês olharem bem, vocês vão ver lá que tem um pouco de névoa que tá sobre a água do lago. Aqui é área de 50. Cara, que são da região aí, os caras ficam atrás da rede. Não, fica muito gostoso, não. Mas vai fazer o quê? A gente tem que seguir a lei aí, né? Porque já viu, né? Peru de fora tem que se fingir de galinha aí, porque senão dança mesmo. Como eu falei, então tem que andar 100% certo, não tem meio termo. Você tem que procurar evitar erros, evitar punições, porque as coisas são muito graves aqui. Pegando aqui a direita, descendo aqui, agora já estamos quase no barraco. Aqui deve ser bem sinalizado, tem as placas, tudo sinalizado. Você não repara esse negócio preto aqui, é uma camisa que eu botei aqui, é para você não pegar muito reflexo do painel da parte prateada. Não vi casa favela, por enquanto. Não vi ainda lugar nenhum, não tem barraco, não tem assim, casa caindo, casa de pobre mesmo, falar bem a verdade, né? Não vi ainda. Pode ser que bem em alguma periferia, região, mas é. Segundo me informaram, não tem. Você não vai achar barraco aqui não. Porque deve ser até proibido o cara ficar fazendo essas barracas. É considerado um país aí de primeiro mundo, né? Então é uma elite bastante bem alta. Então não tem, não, você não vê pobreza. Você não vê casa, barraco, favela, molecada na rua, esse tipo de coisa aí. Então é difícil. Tem muito castelo, isso sim, castelo, chalezão. Ó, pra vocês verem os padrões das casas aí. Construções antigas, Austrália, carrões, mas favela você não vê não. Não, na verdade não tem, viu? Mas é tudo muito caro para você. Ganha-se muito bem, mas as coisas, se você for comparar com o que você gasta no Brasil, você não,
Não tem como. É tudo muito caro comparado ao Brasil. Comparado ao Brasil. Comparado ao salário que você ganha aqui, é relativamente tranquilo. Dá pra se viver tranquilo, de boa. Desde que você tem um emprego bom e tal, fixado. Então é tranquilo. Galera, espero que vocês estejam aí curtindo um pouco esses vídeos aí. A gente tá fazendo, na medida possível, algumas coisinhas pra mostrar pra vocês aí, algumas partes, regiões aí. É um lugar muito tranquilo, lugar calmo, não se tem roubo de carro, não tem assalto, não tem nada. Não se ouve falar nisso, entendeu? É, não tem maloqueirada em rua, nóia, essas coisas aí, pegando as coisas. Drogado tem também, mas é tudo, parece que é tudo, até o drogado é mais fino, viu? É mais chique. Aqui é zona de 30, ó. Não tem ninguém vendo? Tem. Que me informaram aqui que todo mundo aqui é polícia. Um cuida do outro. O cara lá da janela, o vizinho, o outro, o carro que tá atrás, o cara que tá na frente. Todo mundo é polícia. Todo mundo cuida de você. Por isso que essas... as leis funcionam. A fiscalização funciona dessa forma. Não é a polícia que fiscaliza. A polícia vem pra te lascar. Polícia, todo mundo. Todo mundo cuida de todo mundo. Valeu, galera. Um abraço pra vocês. Estamos chegando aí no barraco aí. Vamos terminar o vídeo aí. Tudo de bom? Boa terça-feira. Bom final de ano pra quem ainda não dei final de ano. Vamos puxar uma vaguinha aqui. Deixa eu ver ali na frente. Tem uma vaga ali. Aqui, ó. Se for contínuo, não pode atravessar pra lá. Mas se for coisa, pode. Mas eu vou ali na frente fazer o retorno. Que acho que fica mais apropriado, viu? Pra fazer a coisa certa. Aqui já dá pra fazer, ó. Se eu vim por aqui, essa linha pontilhada, você pode. Agora se não for, não pode. Então, fazer o retorno aqui, deixar o carro aqui em cima na rua. Porque não tem minha vaguinha, tomara lembrar. Valeu, galera. Abraço. Boa terça-feira pra todo mundo. Até mais.